Olá a todos, o meu nome é Tiago e esta é a análise ao Samsung Galaxy S4 do BioVolt. Este é o topo de gama da Samsung, bem como o Android mais famoso da atualidade. É apontado por muitos como o melhor smartphone do momento, mas será assim? Que é dos melhores smartphones do mercado, não há dúvidas. Possui especificações e componentes de topo, mas nem sempre os maiores números fazem os melhores produtos. Começando pelo ecrã. O S4 está equipado com um Super AMOLED de 5 polegadas, possui uma resolução Full HD, o que resulta numa densidade de imagem impressionante de 441 ppi, o que em português significa pixel por polegada. Possui também Gorilla Glass 3. O ecrã apresenta cores muito vivas, vivas demais até, pois as imagens que vê no ecrã do S4 estão longe de serem as imagens mais próximas da realidade. As cores são muito vivas e por esse facto de não ser real, não gostamos muito do ecrã. O tamanho do ecrã implica naturalmente um smartphone grande. Apesar disso, o S4 é mais fino que o S3, o que é uma excelente evolução. Mesmo assim, ao nível do aspecto, continua a ser um smartphone de plástico. É em tudo muito idêntico ao S3, ao nível do design, ao nível de linhas. Mas o grande problema aí é o plástico. Continua a ser um smartphone que não é nada confortável, principalmente para o preço a que está a ser vendido. Merecia uma construção melhor. A construção de plástico, por norma, significa um produto mais frágil. Neste caso, não é bem assim. O S4 pareceu-nos resistente. Foi longe de transmitir uma qualidade de toque requintada para o preço. O plástico é de fraca qualidade, também não ajuda, já vimos plásticos melhores. Outro aspecto negativo desta construção foi o aquecimento do S4. Quando o utilizámos por vários minutos seguidos, com uma utilização relativamente pesada, jogos, navegação web ou qualquer outra aplicação que consuma recursos acima da média, o S4 aqueceu muito na parte traseira, mesmo muito. Este aquecimento leva-nos à potência do S4, é um smartphone muito capaz. Raramente sentimos lentidão ao navegar pelas apps do Android. O S4, como seria de esperar, foi sempre muito rápido e fluido em toda a interface. Não sentimos percas de desempenho sazonais ou metódicas, mas sim algumas totalmente aleatórias, o que é o ideal, pois falhas ou percas de desempenho todos têm. Desde o iPhone até ao HTC One, passando pelos Lumia. E o ideal é não haver uma falha consistente em certo método, ou com uma aplicação, ou com um tempo. Ao nível de especificações, conto com um processador quad-core a 1.7 GHz de velocidade, acompanhado por 2 GB de memória RAM, com 16, 32, 64 GB para armazenamento, dependendo do modelo, claro. Suporte para cartões microSD até 64 GB, 4G com velocidades até 100 Mbps por segundo, 3G, Wi-Fi, Bluetooth, infravermelho, GPS, NFC, entre muitos outros. Já no que diz respeito às funcionalidades, o lado mais importante das nossas análises neste tipo de smartphones, o S4 chega ao mercado com várias novidades em relação ao modelo anterior. São muitas as aplicações made in Samsung, e muitas das pequenas funcionalidades oriundas do mesmo local, algumas delas totalmente dispensáveis. Vamos começar pelas três mais sonantes. Controlo pelos gestos. Não foi perfeito, muito menos útil, pelo menos para uma utilização normal. Talvez seja útil para um nicho de utilizador que esteja constantemente com as mãos sujas, mas devia funcionar melhor. O scroll através do olhar esteve muito, mas mesmo muito longe da perfeição. Ainda bem que dá para desativar esta funcionalidade, pois a nossa utilização só atrapalhou. Pausar o vídeo com o olhar é talvez a funcionalidade mais sonante desse S4, não percebemos porquê. Possui um desempenho plausível, pode fazer falta algum tipo de utilizador, mas na nossa opinião e na opinião de quem mostramos a funcionalidade, não serve praticamente para nada, a não ser marketing. Pode fazer falta, como já dissemos, para alguns utilizadores, mas no nosso caso não achamos muita piada, pois na maioria das vezes que desviámos o olhar, queríamos que o vídeo continuasse a reproduzir. Estas três funcionalidades podem ser desativadas, felizmente.
Depois existe ainda uma funcionalidade que pode ter algum potencial, é o zoom com aproximar do dedo no ecrã. Funciona bem e pode ser útil, mas nas aplicações que para já estão disponíveis na Play Store e as que vêm com o S4, a utilidade é um pouco limitada. Já ao nível de aplicações, mesmo aplicações, destacamos o S-Health. É muito útil para quem gosta de se manter em forma, num estilo simples, pode ser útil para controlar a alimentação, atingir objetivos, contar passos, entre muitas outras coisas semelhantes a estas. Existe também uma aplicação de controle de TV, funcionou bem com o meu LCD da Toshiba, acredito que funcione com a maioria das TVs mais recentes, e quando falo em mais recentes falo em 2008, 2009, por aí. Não cheguei a configurar com a box da Zone, mas existe essa opção. Esta aplicação permite a recomendação de programas e afins. Se não configurar com uma box, seja ela da Zone, Mail ou Vodafone, ou outra, o conteúdo recomendado será altamente reduzido ou nenhum, pelo menos em Portugal, que só existem 4 canais públicos. Para quem nos assiste do Brasil, Mail, Zone e Vodafone trabalham com TV por cabo ou satélite, ou seja, possuem uma lista de canais privados que apenas funcionam com uma assinatura mensal. No Brasil, penso que marcas como a Claro, GVT, NET, Oi, e Sky e Vivo são similares à Zone, Mail e Vodafone cá em Portugal. Para quem gosta de consumir muito conteúdo, como música, filmes, livros e até jogos, existem as apps da Samsung com muitas opções de consumo num design interessante. Essas apps já não são propriamente uma novidade, já vêm desde o S2, não estou em erro. Existem mais aplicações exclusivas da Samsung, mas apenas queremos citar mais uma, a melhor de todas, que é a divisão do ecrã. Funciona muito bem, podemos escolher o que e como queremos dividir e até podemos assistir a um vídeo no YouTube e navegar na web ao mesmo tempo, o que é uma funcionalidade muito útil, na nossa opinião. Sem sair do software, vamos falar agora da câmara. Esta teve grandes progressos, ao nível de modos de captura, essencialmente, que permitem a criação de fotos muito criativas e engraçadas. É, sem dúvida, a melhor câmara do mundo Android, pois possui qualidade de foco, captura de luz e, sobretudo, funcionalidades. Claro que em capturas em ambientes escuros, fica atrás do HTC One, que já experimentámos em Barcelona, mas ao nível de funcionalidade está muito próxima dos Lumia da Nokia, que para nós possuem os melhores modos e funcionalidades fotográficas da atualidade num smartphone. Outra boa surpresa foi a autonomia. Por incrível que pareça, este S4 conseguiu aguentar um dia sem problemas, consumindo vários recursos durante este período, a maioria recursos exigentes. Para os utilizadores mais casuais, o S4 é bem capaz de aguentar 2 dias, apenas com uma carga, onde nesses 2 dias o utilizador poderá abusar de funcionalidades como jogos e navegação web, desde que não use dados móveis, ou neste caso o consumo de energia será maior, principalmente no 4G. Como já dissemos, este Samsung é um modelo 4G de raiz. Resumindo, ao nível do desempenho e funcionalidades, não encontrará melhor no mundo Android. Já no que diz respeito ao mercado global de smartphones, consideramos o iPhone 5 superior por possuir uma loja de aplicações com melhor qualidade, bem como por possuir uma construção e design mais requintado e adequado para a gama de topo onde este S4 se encontra. Já no que diz respeito à comparação com o HTC One, o modelo da HTC possui um design e construção também muito superiores à do smartphone da Samsung, mas perde ligeiramente no desempenho e nas funcionalidades, quando o Samsung é superior. Este foi o retorno das análises de produtos no BioVolt. Espero que tenham gostado do vídeo, podem ver a análise completa no site biovolt.com. Encontram o link direto para a análise na descrição deste vídeo. A análise tem muita mais informação. Se gostou deste vídeo, não hesite em clicar em gosto. E se tiver alguma dúvida, pode comentar aqui ou no nosso fórum, onde pode colocar a sua dúvida sem qualquer tipo de registro, basta perguntar.